1988. Esse Jeep, ele foi do exército, ok? Tá? Ele tem um motor 4 cilindros de Opala. Esse veículo está em um bom estado de conservação, todo caracterizado do exército brasileiro. Para aí, para compradores que têm um bom gosto, está aí sendo disponibilizado por mais um parceiro aqui pelo canal Diesel, Jeep Williams 1968 conversível, tá? Já foi do exército brasileiro. O valor é o seguinte, tá aqui ó, por R$35 mil, este é o valor desse Jeep Williams, ok? Tá, sejam bem-vindos a você que esteja aqui.